Caros amigos e amigas da Associação Regina Fidei, salve Maria. Meu nome é Dair Gutierrez e hoje nós vamos falar do apreço que o Padre Pio tinha pela maternidade. Este é o nosso programa Padre Pio. Nós já falamos várias vezes aqui a respeito de como o Padre Pio combatiu o aborto, de como ele era truculento muitas vezes com pessoas que tinham praticado o aborto, etc. Vamos falar do título Padre Pio invadiu minha casa e salvou meu bebê. É uma coisa... Tirada do, do, do santo do terceiro milênio, do Olívio Chesca, e que mostra muito é, como o padre Pio era sensível à questão da maternidade, às crianças. Vamos ver, vocês vão gostar muito desse texto que nós vamos ler aqui agora. Não deixe de dar o like, se você gostar, se você não, não gostar, dá um dislike, mas se você estiver sempre entrando aqui para dar um dislike também não precisa entrar, tá certo? Porque tem gente que faz isso quase que metodicamente. É uma espécie de anti- oração. Eu sou contra, então eu vou sempre dizer não, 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 não. E outros dizem: olha, está muito ruim, paciência, vou fazer o que, Eu não consigo ser melhor do que isso. Vamos tocando o barco, vamos fazendo com, com, com amor né, a Deus, ao Padre Pio, e ele nos dará o resto, está claro? Então vamos lá: os mais belos milagres do Padre Pio foram em favor da maternidade. Quando estava em jogo a vida de um bebê ou as esperanças da mãe de vir a ter, de ouvir a ter, é que a sua solicitude não conhecia limites. Um desses casos nos é relatado por Maria Vinovska, que o ouviu por ocasião de sua primeira viagem a São Giovanni Rotondo. Essa era aquela jornalista polonesa que foi lá para pesquisar o Padre Pio. Bem, no trem que encontrava-se a Maria Winowska, né? Ao lado de um casal com um rosado bebê nos braços. Os felizes pais, né? Ela diz assim, os felizes pais, cheios de orgulho, lançavam-me olhares furtivos de sua vaidade tão eloquente. E foi como, foi como um dique subitamente aberto, quando eu lhes revelei que estava indo a São Giovanni Rotondo. Ah, vai ver o Padre Pio, disseram para ela. Com suas mãos grossas de operário, o pai agarrou o bebê, o abraçou com efusão e me disse, marcando bem cada palavra: sem o padre Pio, o nosso Joãozinho, deve ser Giovanni, não teria nascido. Nós também vamos lá para lhe agradecer. Evidentemente, prossegue Vinowska, procurei saber mais alguma coisa. E então com aquela simpática característica meridional, interrompendo-se mutuamente com abundância de exclamações e tomando por testemunha a Madonna, a Nossa Senhora, me contaram o seguinte. Ele, Gino, era estivador no porto de Nápoles e comunista. Comunista. Antes do casamento, Francesca, já grávida, sofreram um acidente de bicicleta. Quer dizer, o comunista já tinha feito tudo errado, né? tinha, já, já estava, a mulher já estava grávida sem ele ter casado, porque ele não acredita em Deus, então é assim mesmo. Desde o início o veredicto dos médicos tinha sido sem esperança. Para salvar a mãe, era preciso sacrificar a criança. Isso acontece muito ainda hoje em dia, e o modo como as mães e os pais tomam a decisão, infelizmente e frequentemente, é salvar a mãe. E não é assim, a coisa é muito mais complicada, muito mais complicada. Temos inúmeros casos em que a mãe disse não, quero salvar o bebê e os dois se salvaram. Mas são imensos os, os casos. E uma mãe que morre nessas circunstâncias porque ela não quis deixar matar o bebê, porque na realidade seria provocar um aborto, né? essa mãe vai para o céu diretamente. Se eu tiver errado, algum padre me fala, mas eu li... Que é como se fosse, ela tem a mesma graça do martírio. Né? Então é impressionante. Né? Como dizia aquele santo mexicano que foi comemorado recentemente, um menino, que né? estava sendo levado para o martírio, para ser morto pelos comunistas, e alguém dizia para ele: desista, desista, se chama Luiz, o nome dele é São Luiz, agora não lembro o sobrenome. Desista, desista, ele disse assim. Nunca foi tão fácil ir para o céu, vocês querem me tirar essa oportunidade? Quer dizer, ele estava sendo martirizado e ia para o céu sem passar para o purgatório em, numa, sem escalas, né? E ele dizia para os outros, vocês querem me tirar essa oportunidade? Deixa eu ser Marte. Né? A mesma coisa acontece com uma mãe que, que defende o nascimento do filho, independente de que ela corra risco de vida. Se eu não estiver bem certo dessa questão, porque é uma questão bem complexa de. de é, de teologia moral, etc., eu peço para um dos padres que assistem ao nosso canal que entre aí nos comentários e explique isso direitinho, tá bom? É... Desesperada e as escondidas do marido, Francesca escreveu uma carta para o padre Pio, mas a carta ficou sem resposta. E aí? E a gravidez andando? e todo mundo pressionando perigo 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 e o padre pio não responde intrigada se perguntava como é que ele conseguiria entrar ali sendo seu marido um mandiaprete mandiaprete <laughs> a ela de seria um come padres né? um devorador de padres ou seja um anticlerical então ela ficava falando, bom eu chamei o padre pio mas como é que o padre pio vai entrar aqui né meu marido agredir O frade, na véspera da, da, da cirurgia, estando ela sozinha no quarto, banhada em lágrimas, surpreendentemente viu um frade a seu lado. O frade sorriu, depois levantou o dedo e, num tom ameaçador, disse: Não faça uma bobagem destas. A criança vai nascer sim, será um menino e se chamará João. Giovanni, certamente. Olha que impressionante. Logo desapareceu, deixando meu coração cheio de coragem contra ela. A minha resolução chocou-se com as ideias de meus familiares, mas o médico disse que sem o meu consentimento não podia fazer aborto. As médicos não deviam fazer aborto com o consentimento de ninguém, né? Assassinato? Não. Né? Eu confiava que o Padre Pio me obteria uma graça. Verifiquei a fotografia, era ele mesmo que estivera ao meu lado. A partir daí, tudo correu bem e agora vamos a San Giovanni Rotondo mostrar-lhe o nosso bebê. Vocês lembram que no começo do relato da Maria Vinóvis, ela disse que era um casal que estava muito feliz, então o pai. Né? havia se convertido também tinha deixado de ser comunista porque para se converter tem que deixar comunista não existe comunista católico nem católico comunista isso não existe não existe certo mas se ele estava lá ia visitar o padre pio com a criança nos braços feliz da vida ela diz aqui um bebê rosado né um rosado bebê nos braços e os pais cheios de orgulho né veja que coisa maravilhosa então o Padre Pio salvou a vida desse bebê, converteu esse homem, converteu o casal de alguma forma, e esse casal ia até São Giovanni Rotondo agradecer ao Padre Pio. Esse é mais um dos milhares de milagres do, do Padre Pio. Né? As pessoas pensavam que o Padre Pio fazia milagre automaticamente. Então iam lá, queria tocar. Não é assim, não era assim. Mas as pessoas que tinham fé, que pediam, que tinham devoção à Nossa Senhora, porque o Padre Pio dizia... Eu não faço milagres, quem faz milagres é Deus. E sempre que algum milagre acontecia, ele mandava a pessoa agradecer à Madonna. Ele nunca ficava com os méritos do milagre. Porque ele sabia que Deus estava usando ele para fazer milagre. Ele não estava fazendo milagre. Não era ele que estava fazendo milagre. Então, meus amigos, está aí com essa história aí. Eu falamos hoje um pouquinho mais o Padre Pio amanhã falaremos de novo cada dia mais cada dia mais cada dia mais e eu recomendo muito a vocês que comprem algum livro sobre o Padre Pio que dê a história completa do Padre Pio para vocês lerem do começo até o fim nascimento etc porque ficaria muito difícil a gente nesse vídeo fazer uma série com a biografia do Padre Pio ela ficaria meio sem pé em cabeça porque iam ficar vários vídeos no no, no, no YouTube e Cada um assistiria num dia, sei lá como, do jeito que o YouTube apresentasse. Não, não dá. Então, esses nossos vídeos pressupõem que você já conheça algo do Padre Pio e já leia algo do Padre Pio. Isso vai melhorar muito a compreensão de tudo que nós conversamos aqui. Finalmente, deixo vocês com a Ave Maria, um por todos, todos por um, e com a bênção do Padre Pio, a sua bênção maravilhosa. Meus amigos, até a próxima. Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ecocesia. dado Jesus e Maria. Okay, stay born and out of